Olha, na maior responsa, tá ligado? Com o maior carinho aqui, eu chamo aqui pra fazer uma live entrevistas no quarto round com vocês, Big Mike! Salve, salve, tropa do VAP! Bigão, e aí, meu mano, como que você tá, guerreiro? Tranquilo ou não? Na paz, graças a Deus, mano. E você? Pô, tô bem, cara. E aí, irmão, fala pra mim, cara, como que foi aí a sensação de segunda-feira voltar pra BDA? Aquela semana conturbada, né? Daquela falha que aconteceu lá. Foda, né, mano? Aí você chegar... Na... Conta aí as experiências que você teve ultimamente nas batalhas aí, cara. Da batalha de segunda também. Mano, na batalha da aldeia, tipo assim, quando eu fui rimar na segunda, tá ligado? Na primeira vez que voltou pro estúdio, a primeira edição que foi no estúdio. Uh-huh. Parece que tem dia que você acorda prevendo a merda, né, mano? Porque eu falei assim, o Lucão me chamou, né? Falei, puta, mano, eu vou, porque como? Tô bom com outro batalhar, tô na maior vontade. Uh-huh. Só que no dia, mano, eu falei, caraca, pai, você acha que eu tô enferrujadão, mano? Acho que eu nem devia ir, porque tá foda, tomou conta sem rimar. Aí parece que a falha veio mesmo pra confirmar, tá ligado, cachorro? Mas dessa última vez aí, mano, eu me senti muito melhor, tá ligado? Me senti bem pra rimar e graças a Deus consegui rimar bem, tá ligado? Pô, cara, com certeza, mano. E, cara, você é um moleque que veio do zero. Tá ligado, mano? Eu sempre conto a história do Big Mike pras pessoas, assim, que eu conheço. Que eu falo, mano, Bigão, velho, quase um ano seguido eu vi o Big Mike na plateia, mano. Eu nem sabia que o Bigão rimava, velho. Você colava direto na aldeia, né, Big? Colava, mano, eu colava direto na aldeia, mano. E, cara, você nunca participava das rodas de freestyle, pelo menos eu não via, cara, você participando. Depois eu comecei a ver, tá ligado? Eu falei assim, ah lá, mano, o cara tá rimando, pode crer, mas, mano... Quando você rimou de fato, a primeira vez na aldeia, eu nunca tinha visto você rimando nas rodinhas de free que tinha antes, nada, velho. Eu vi você só ali em cima do palco. Eu falei, caraca, mano, é aquele maluco que sempre fica aqui na frente, velho. Vamos ver qual que vai ser, ladrão. E, cara, o Bigão sempre tava ali com a gente, mano. Eu não sabia que ele rimava. Aí, quando ele rimou a primeira vez, foi contra o Moita, né, Big? Foi contra o Moita, mano. Primeira fase. Cara, que pô, aquele dia foi um marco, mano, na minha vida, porque eu falei, caralho, cuzão! Ô, mano, da onde você tirou aquelas rimas? Você já tava treinando, velho? Como conta pra galera, mano, a sua infância, mano. Como que foi a infância do Big Mike até chegar naquele primeiro dia que você pisou no palco e enfrentou Moita Treta, que é uma lenda das batalhas aí, tá ligado, mano? Sim, mano. É, então, na verdade, tipo assim, mano, eu nasci na Bahia, tá ligado, mano? Nasci em Canavieiras, na cidadezinha do interior da Bahia, no litoral ali. Bigão aí... é baiano, galera, que da hora, velho. Ó, que da hora. Isso aí é uma curiosidade massa. Sou Bigão, baiano. Bigão é baiano. Ficar achando que é só o Jack é 071, pô, é nada. Não. Mas aí eu nasci na Bahia, tá ligado? E vim pra cá bem novo, vim pra São Paulo. Minha mãe, como todo nordestino, geralmente vem pra cá procurando trampo, né, mano? Porque lá onde a gente morava era complicado. E eu fui crescendo assim, mano, tá ligado? Meu pai foi embora de casa, e aí ficou só eu, minha mãe e meu irmão mais velho. E depois a minha mãe teve uma filha com outra pessoa, e veio a ser minha irmã mais nova agora, tá ligado? Aham. Uhum. E por muito tempo foi só nós quatro, né, mano? Eu, minha mãe, minha irmã mais nova e meu irmão mais velho. E assim, mano, tipo, eu sempre quis me enquadrar em algum esporte, mano. Eu sempre falei, pô, acho que eu vou fazer algum esporte e tal. E eu fiz boxe um tempo, joguei basquete, tá ligado? Caraca, velho. O basquete foi uma coisa assim que eu me aprofundei tanto, que foi o que me aproximou do hip hop, tá ligado, mano? Certeza. Sempre que nós colava na quadra, assim, pá, nós tava vendo alguma coisa sobre hip hop. E assim, eu sempre tive influências mais formais de rap nacional, né, mano? Eu gostava dos nacionais, sempre gostei de ouvir o Emicida. Só que, tipo, eu nunca fui buscar qual é a origem, por exemplo, do Emicida. Eu não conhecia, só sabia que ele cantava, tá ligado? E aí, quando eu morava na Baixada Santista, lá em Itaém, uma vez um parceiro meu falou pra mim, ele rimava na escola, tá ligado? Massa. E o Duarte, aí ele rimava lá e falava que tinha uma batalha lá no centro. E, mano, tipo assim, esse foi o primeiro contato que eu tive assim com batalha de rima, tá ligado? No litoral paulista, em Itanhaém, então. Isso, foi em Itanhaém, mano. Aí eu colei na casa de um brother meu e tava passando...
qual foi a batalha? Christian Leozinho, mano. Caraca! No... Tava passando Christian Leozinho na Liga ZO. Tá, porra, que brisa, ladrão, que brisa, tô ligado. Foi a primeira batalha que eu vi, foi Christian Leozinho na Liga ZO. Aí eu falei, caraca, mano, esses caras desenrolados, pai, eu tenho que ser monstro pra fazer isso aí, falando pro Biel, né? Aí ele, oh, mano, você não conhece nada, eu vou te mostrar várias batalhas aqui. Aí ele me mostrou, né? Mostrou o tanque, né? Com a DJ Orochi lá, que tava pegando fogo. É, mostrou o museu, mostrou o viaduto. Eu falei, nossa, mano, tem muito MC bom no Brasil, como é que ninguém conhece esses caras, tá ligado? Os caras são lenda, pai, quem é que faz um bagulho desse? Fala aí. Aí. Tá, porra. Aí eu... Isso em que ano? Em que ano que era isso, Bigão? 2017? Mano, isso daí foi 2016. Eu conheci em 2016. Aí eu falei, caraca, ou foi 2017, foi alguma coisa assim. Mas acho que foi 2016, tá ligado? Uhum. Aí eu falei, caraca, mano, os caras é alvas, pô. Aí foi aí que teve esse meu amigo Duarte, ele gastava todo mundo, tá ligado? Aí eu falei, mano, eu vou aprender a rimar só pra te gastar, você tá fudido. Aí ele pegou e falou, vai nada. Aí fui pra casa, decorei rima a noite toda, doido. Decorei. Só rima falando de mãe, pai. Decorei um monte de rima falando de mãe. Sua mãe aqui. Só por causa do Duarte, mano. Só por causa do Duarte, mano. Só ideologia, né? Só rima falando de mãe. Aí cheguei na escola, falei um monte de rima de mãe pra ele, filho. Falei um monte. Falei, usei até rima do Orochi. Falei que ele não ficava bonito nem na foto do iPhone 10. Na vida dele fazia isso, fazia aquilo. Aí nisso, os caras, tipo assim, os caras sabiam que era decorado, tá ligado? Uhum. Eu também, só que como? Nós tirava a resenha, todo mundo dava risada. E tipo, era uma época da minha vida que eu tava querendo estudar pra fazer alguma coisa, só que eu nunca soube o que eu queria fazer, tá ligado? Era só aquele fardinho, tipo, ah, mano, você tem que estudar pra ir pra faculdade. É muito difícil você se descobrir ali na escola, cara. O que, que você quer ser da sua vida, mano? Eu também não me enquadrava em porra nenhuma, velho. Nossa, a transição é terrível, mano. Porque, tipo, você fica naquele meio termo da turma que não quer nada com nada e vai fazer serviço braçal, tá ligado? Porque não tem outras coisas, não se interessa por outras coisas. Não que o serviço braçal seja uma coisa ruim. Porém, eu falo daquele serviço maçante, tá ligado, mano? Que eu vi a minha mãe fazer a vida toda, bota fé? Tô ligado. E tem aquela galera que quer fazer alguma coisa, quer ser médico, quer ser advogado. E eu fiquei naquele meu termo, eu falei, caraca, mano, eu não tenho vontade de fazer serviço braçal, porque, pô, eu já trampo pra caralho, obra, entrego o panfleto, vende a geladinha também, tá, pra ajudar em casa, tá ligado? Caralho, você ocorre, Bigão, fala mais aí das suas experiências, mano, é muito bom a pessoa conhecer. Ah, sim, mano, então, tipo assim, quando minha mãe teve a minha irmã, que meu pai foi embora de casa, e o pai dela também, tipo, não era uma boa pessoa, tá ligado, mano? Minha mãe era uma pessoa de muita índole, mano. Uma pessoa de muitos princípios. Guerreira, né, cara? Então, demais, mano, demais. Uma baixinha foda. E ela é uma pessoa de muitos princípios. Ela, tipo, ela não vai estar com alguém simplesmente por essa pessoa poder dar alguma coisa pra ela. Uhum. Ela prefere estar longe de uma pessoa que tem algum tipo de recurso, mas que não vale tudo aquilo que tem, tá ligado? Exatamente. E aí, quando eu tinha uns 13 anos, que foi quando a minha irmã nasceu, eu fui pra rua vender esse curso, tá ligado, mano? Pra ajudar em casa. Minha mãe ficou desempregada, ela só fazia faxina, só que como ela tinha acabado de ter minha irmã, ela não podia trabalhar, né? E aí eu falei pra ela, aguenta as contas aí que eu vou dar um jeito. Aí fui vender esse curso, tá ligado? Pode crer, aí, irmão, correria. Esse curso bastante tempo, vendi esse curso e eu falava assim, né, pro moleque da rua. Aí um dia eu vou ter um Sonata, que era aquele carro da Hyundai. Nossa, muito lindo. Aí os caras, pô, como é que tu vai ter bagulho vendendo geladinho? Aí eu falei, pô, isso aqui é temporário, mas um dia eu vou ter. Aí eu fiquei nesse tempo ajudando minha mãe, né, mano? E ela tava desempregada, eu tinha que pagar aluguel, tinha que pagar a conta, tinha que comprar as coisas da minha irmã. E graças a Deus foi uma época que o pessoal da igreja deu uma força pra gente legal, tá ligado? Também, que bom, velho. Bastante. Que bom, mano. E aí eu comecei a dar o dinheiro pra ela, pra comprar as coisas de casa. Só que, pô, não era suficiente. Eu me matava de trampar, tinha vezes que eu gostava de ficar até tarde lá, até vender tudo, tá ligado, mano? Uhum. Só que
que não era o suficiente. Aí eu comecei, aí minha mãe teve, ela ganhou meio com um carrinho de cachorro quente, e a gente foi vender na rua também, tá ligado? Nossa, que da hora, que bom, velho. Deu certo o cachorro quente? Então, mano, deu certo e deu errado, tá ligado? Porque na mesma medida que vendia muito, o gasto também era muito grande, tá ligado? Sim. E aí, mano, o que aconteceu pra eu ir pro litoral? Um parente da minha mãe falou que tinha um terreno lá pra ela, tá ligado? Que a gente podia ir pra lá e ficar morando lá, tá ligado? Porque tava muito complicado morar aqui em São Paulo, mano. Aí a gente falou, pô, parece uma boa ideia, né? Vamos pra lá. E quando chegou lá, acabou que deu um maior rolo esse terreno aí. E minha mãe teve que voltar pra São Paulo pra voltar a fazer faxina, tá ligado? E eu fiquei na baixada porque eu tinha que me mexer, tá ligado? Eu tinha que estudar, eu tinha que fazer alguma coisa. Aí eu fiquei morando sozinho, tá ligado? Uma coisa, fiquei morando só eu. Caraca, irmão, e aí que você morou sozinho com quantos anos? Mano, eu tinha 15, 16 anos, tá ligado? Olha só, família, vocês estão ouvindo isso? Experiência monstra de vida, cara. E aí, Bigão, continua. Foi. E aí foi uma fase assim, mano, que tipo assim, as coisas aqui no serviço pra minha mãe até melhoraram, eu consegui voltar a trabalhar, né? Só que lá na Baixada, tipo, eu passei uma fase ruim, porque assim, mano, querendo ou não, a gente pensa que é uma coisa, mas a gente sente falta, né, mano, da família. Você é louco, tá? Essa estrutura, carinho, amor, você é louco, mano. Tudo, mano, e foi uma fase assim, que, tipo, foi o que eu cheguei mais próximo da depressão, tá ligado, mano? Caraca. Começou a acontecer as dificuldades, eu mesmo, tá ligado? E eu tinha que... Tipo assim, meu corre era o quê, mano? Quando começou o ano letivo. Eu estudava de manhã no ensino médio, tá ligado? Uhum. Eu fazia estágio de tarde, que era o dinheiro que eu conseguia pra me sustentar. E eu fazia escola técnica à noite, que era em Mongaguá, na cidade do lado, tá ligado? Caraca, que corre! Era um corre, mano. Tipo, eu acordava 4 da manhã pra ir dormir 1h30 da madrugada. Que loucura, velho, que loucura. Continua. E aí, pra complementar a renda também, eu entregava o panfleto de fim de semana, tá ligado? Todo dia eu panfletava e as moedinhas que sobravam, depois dessa cota que eu falei com vocês de batalha, que dava pra passagem do busão pra ir pra batalha, tá ligado? Caraca, família, olha isso, mano. Isso é, mano, espírito de guerreiro, mano, espírito de batalhador mesmo, tio. Você é monstro, mano. Caralho. Você é louco, valeu, tio. Valeu, mano. Você é louco, é exemplo de vida, tá ligado, mano? Puta que pariu, mano. Caralho, mano. Oh, isso daí só motiva, tá ligado? Porque tem moleque que tá aí, mano, grudado no computador o dia inteiro, só dando trabalho pra pai e pra mãe aí, sabe, mano? Com mais de 20, com mais de 20 anos nas costas, nunca dá um trampo, só dá prejuízo. E ainda pede dinheiro pra mãe pra comprar droga ainda, tá ligado, velho? Não, mano, infelizmente são coisas que as pessoas naturalizaram muito, tá ligado? Eu acho que é assim, mano, o sistema ele foi projetado, mano, pra ele atrasar a gente, mano, tá ligado? Isso daí é um fato. Só que aí que tá, mano, você vai se movimentar ou você vai deixar ele fazer o que ele foi projetado a fazer? Porque, tipo, nessa época da minha vida, mano, eu podia ter muito bem chutado o balde e ter falado, mano, cansei, eu vou fazer um score doido, vou botar dinheiro em casa. Só que, mano, minha mãe foi uma pessoa que ela passava madrugadas na igreja, assim, mano, orando por mim, pela minha irmã e pelo meu irmão, tá ligado? E teve uma época que o meu irmão começou a se envolver com os bagulho meio errado, mano. Então, irmão, porque, cara, você contando essas paradas, mano, o caminho mais fácil é o crime, velho. Sim. Como que você vai ficar o dia inteiro entregando esse gurt pra conseguir um dinheiro que às vezes em meia hora, na boca de fumo, você consegue aquele dinheiro, velho, rapidão, velho. Você consegue o dobro, né, mano? O dobro, velho. Exatamente. E aí, continua, irmão, seu irmão tava entrando na amarrada, velho, conta aí. Então, meu irmão começou a se envolver com umas paradas meio quase numa época, tá ligado? E eu via como minha mãe sofria, tá ligado, mano? Minha mãe também quase entrou em depressão, porque ela pensaram que alguém ia fazer uma maldade com o irmão. Mano, já vi minha mãe entrando em biqueira pra tirar meu irmão de lá de dentro, tá ligado, mano? Entrando no meio de enquadro pra tirar meu irmão de lá. E eu falei, mano, eu não vou dar essa preocupação pra minha velha, não, tá ligado? Porque minha mãe sempre foi, tipo assim... Depois que meu pai foi embora, quando meu pai tava em casa, a gente nunca se brincava muito, mano. Porque as ideias do meu pai também eram um bagulho que eu tomava ele como exemplo, tá ligado? E depois que ele foi embora, esse vínculo que eu tinha com a minha mãe acabou se fortalecendo mais ainda, tá ligado, mano? Pode crer, você virou um pai também, né, pros seus irmãos, né, brother? Sim, mano, tanto é que tem uma história engraçada, tá ligado?
Quando. Assim, a gente dá risada agora, né, mano? Na não, época, mano, eu tô aqui me segurando, irmão. Tô emocionado, cuzão. Não sabia disso não, bigão. Você nunca contou isso pra mim, tá ligado, mano? Eu sabia bem por cima. No som, mas tá bom, continua aí, irmão, de verdade. Você é monstro, pai. Valeu, mano. Teve uma história que, tipo assim, a minha irmã tinha acabado de nascer e eu estudava na escola do lado do hospital. Só que eu não podia entrar lá porque eu era de menor, tá ligado? E aí eu troquei ideia com segurança, mano. Desenrolei com segurança do hospital. Falei. Pô, mano, minha mãe tá sozinha lá dentro, mano. Minha vida é eu e minha mãe e meu irmão, só que meu irmão não pode vir aqui. Será que não tem como se liberar pra eu falar com ela rapidinho, mano? Só pra saber se ela tá bem, pra ver se minha irmã tá bem. Cê é louco, irmão, cê é louco. Olha isso, mano. Que fita, velho. Cê é louco, continua. Papo, mano. Aí eu peguei e falei, a segurança falou. Mano, vai lá rapidão, te dou 5 minutos. Aí eu fui lá, dei um abraço na minha velha, tá ligado? E ela falou, eu não posso sair daqui. Eu não posso sair daqui de ônibus porque eu acabei de ser bebê e a gente não tinha carro, não tinha ninguém, né, mano? Aí eu falei, minha velha, relaxa que amanhã eu vou tirar você daqui, vou tirar vocês dois daqui e pra casa. Aí no outro dia eu faltei na escola e fui na casa de um. Fui numa casa de gente que tinha carro, gente que eu conhecia, tá ligado? Uhum. Falei, mano, você pode buscar minha mãe no hospital, eu tava sozinho, você pode buscar minha mãe. Aí teve uma irmã da igreja lá, a Cristiane, inclusive se ela tipo. Vendo isso, é uma pessoa que ajudou, mano, uma pessoa de coração, assim, inestimável, tá ligado, mano? Que ajudou a gente muito, muito, muito. E se um dia Deus quiser, mano, eu vou poder retribuir ela de tudo isso em dobro, tá ligado? Amém, irmão. E, tipo, ela foi lá, pegou o carro, foi lá comigo, tá ligado? Aí a gente pegou minha mãe, me levou de casa. E aí nesse dia, quando eu cheguei em casa, mano, eu segurei minha irmã assim no colo, eu falei, mano. Coisa linda. Eu tenho 13 anos, minha irmã tem tipo 3 dias, tá ligado? E eu não é por uma escolha, mano, mas a partir de hoje eu vou ter que virar o homem da casa, tá ligado? Caraca. Falei, pô, a partir de hoje é eu tenho que fazer, eu tenho que ir atrás, eu tenho que conseguir, tá ligado? E aí foi uma das histórias assim que foi meio, sabe quando cai a ficha assim, você, pô, mano. A resposta é toda sua. E essa resposta caiu em mim aquele dia, tá ligado? Tá, porra, com 13 anos de idade, família. 13 anos de idade e o Big Mac virou homem, velho. Foda, hein? Com 13 anos. Caraca, mano. É uma história de vida assim que eu guardo muito, que me motiva muito, tá ligado? E que você tem que contar, você tem que contar pra mais pessoas isso, irmão. Isso daí, cara, você tá dando aulas aqui pra muita gente, tá ligado? Muita gente mesmo. Você é louco. Agradeço totalmente. Mano, nunca imaginei assim que um bagulho que eu apostasse tanto. Tipo assim, voltando a falar do assunto lá das batalhas, mano, fosse um bagulho que me transformasse. Que eu visse que, tipo, toda a transformação de caráter que eu tive durante toda a minha vida. Me levou para aquele momento e realmente eu me encontrei num bagulho que me identifica muito com isso, tá ligado? Mano, agora eu sei por que agora eu sei por que você solta umas rimas que quebra a moral, mano, de todo mundo, tá ligado? Que a pessoa não tem o que falar, tá ligado? Porque você tem muita vivência, ladrão. Você tem muita vivência, velho. Você é louco, velho. Continua, parça, que eu tô aqui, eu tô parecendo Faustão aqui, velho, mas é que eu tô emocionado, velho. Você é louco, mano. Mano, quando eu comecei a batalhar na batalha do Cicleto lá do centro, gostei do bagulho. Aí na primeira batalha, só que assim, isso é um aspecto, né? Primeira batalha, eu juntei umas rimas decoradas, eu tava mal triste, eu fui campeão, tá ligado? É nada, tudo de decorada, tudo decorado. Tudo de decora, mano, só de marola, só falando merda. Aí eu falei, caraca, esse bagulho é da hora. E tipo, foi assim, foi um alívio pra mim, porque minha rotina tava muito pesada, eu tava cheio de estresse. Eu queria resolver todos os meus problemas, mas eu não conseguia, tá ligado, mano? E foi um alívio muito grande pra mim encontrar as batalhas de rima, porque era um lugar que, mano, eu podia ser quem eu era, eu podia ser pobre, eu podia ser um cara negão enorme, que ninguém olhava pra mim com indiferença nenhuma, tá ligado? O rap é acolhedor, né, mano? O rap é acolhedor demais, velho. Demais, mano. E aí eu falei, encontrei com a rapaziada e falei, pô, mano, o bagulho, tipo, aqui de vocês é sincero, tá ligado?
E nessas aí eu comecei a me aprofundar em rima, mano. Comecei a, tipo, colar mais nas batalhas, comecei a me interessar, comecei a querer ser um MC, tá ligado? Comecei a querer ser reconhecido por aquilo. Isso era em 2017, mais ou menos, tá ligado? E aí eu comecei a colar nas batalhas, aí lá na Baixada, tipo assim, eu morava em Itaim, tá ligado? E tinha uma batalha. Batalha da Conselheira de Santos, que era na Avenida Conselheiro Nebras ali, tipo, era uma batalha que eu nem conhecia, e pai idoso, tá ligado? E os caras tudo bom da Baixada colava lá, Foda. e eu queria colar, mano, só que eu queria colar, só que tipo assim, o bagulho, eu morava em Itaim, e a batalha era em Santos, e eu não tinha grana de passagem, tá ligado? Putz, Aí eu é falei, foda. mano, o que que eu vou fazer? Falei, o que eu vou fazer? Só que acontece, de lá, ó a história, mano. De lá da. Foi a primeira batalha assim que eu colei longe da minha cidade. De lá de Itaim, passa os fretados que vão pra faculdade em Santos, tá ligado? Aí esse fretado pega os alunos que moram em Peruíbe, Itaim, Mongaguá, e leva pra faculdade em Santos e depois traz de volta. Tô ligado. Que é Aí da eu peguei e prefeitura falei. mesmo, é de Eu graça, falei né? Da com. prefeitura, né? Tipo isso. Não, mano, tipo assim, com as empresas terceirizadas que faz o Grêmio estudante da faculdade, eles pagam o busão mensalmente lá, tá ligado? Ah, mensalidade, boto fé. Isso. Aí eu peguei e falei assim, mano, eu acordei, aí tipo, eu me vesti à tarde, tomei um banho e me vesti. Falei, mano, hoje eu vou colar na Conselheiro, sem um puto no bolso, mano. Sem um puto no bolso, falei. Hoje eu vou colar na Conselheiro. Aí o Duarte, esse meu parceiro, ele trabalhava na loja que eu entregava pro Freitas, tá ligado? Aí ele veio passando e falou, ô, pra onde você vai, mano? Falei, mano, eu vou colar na Conselheiro hoje, você não tá nem ligado. Ele, você tem dinheiro? Eu falei, não tenho. Aí ele falou, então como é que você vai colar? Ele falou, eu tenho uma ideia, vem na minha. Aí ele, ah, se desse pra eu ia com você, mas vai lá, tem que botar essa ideia ação aí. Aí eu subi na rua lá, né? Aí colei na casa de um amigo meu que fazia faculdade em Santos. Falei pra ele, cachorro, me ajuda a completar a missão, pai. Aí ele falou, o que você precisa? Eu falei, mano, eu preciso colar em Santos, pegar o freitado que você vai, eu vou com vocês, eu volto com vocês. Mano. Aí ele falou, mano, não dá, esse problema da faculdade tem que ter identificação, o pessoal do Grêmio não vai deixar, o motorista não vai deixar. Aí eu falei, caralho, cachorro, você desenrola com os caras lá, você é presidente do Grêmio, mano. Aí ele, não, demorou, passa um pano pra você. Ah, Aí. moleque, sorte que o cara era presidente do Grêmio, hein, mano. Mano, dei sorte, o Renan, mano. Parceiro meu, parceirão, tá ligado? Falei, Renan, mano, tô te dando minha palavra, vou estar lá no horário, mano. Se eu não estiver lá no horário, Pode me abandonar. Vocês podem ir embora sem mim, mano. Eu dou meu jeito pra voltar. Aí ele falou, mano, você é louco, né? Eu falei, uma hora sem você. Eu falei, mano, se eu não estiver lá no horário, vocês podem uma hora sem mim. Aí ele pegou e falou, mas você vai ganhar a batalha ou você vai fazer esse corre tudo pra perder? Falei, eu vou ganhar, filho, vou ganhar, vou trazer a folhinha pra te mostrar. Aí ele pegou e falou, demoro, você tá falando que você vai ganhar, se você não ganhar, eu vou deixar você lá, hein? Falei, eu vou ganhar, já, tô falando. E eu não sabia, né, mano, que a batalha tinha vários monstros, né? Começando aí, meu pai. Então, e aí? Tipo assim, foi uns 3 meses depois que eu comecei a rimar, mas eu já tava me sentindo bem melhor pra rimar, tá ligado? Mais confortável, mais corajoso. Aí, bem melhor, mano. Aí eu peguei e falei, o Renan falou, demorou. Aí peguei o fretado. Primeira batalha da minha vida longe da minha cidade, dei multa no fretado. Aí eu peguei, cheguei lá na batalha, vi os moleque bom, tudo colou. Falei, putz, perdi, mano. Perdi, tô na merda. Aí na minha cabeça tava assim, né? Pelo menos se eu perder, eu vou embora cedo, né, mano? Consigo chegar a tempo, né? Eu consigo pegar o fretado pra voltar. Mano, maior história, tá ligado? Aí eu peguei e falei pros moleques assim, mano, os caras aqui é muito monstro, mano. Mandando mensagem no WhatsApp, né? Os caras aqui é muito monstro, mano. Tô fudido. Mas, cara, pô, relaxa, mano. Pelo menos se você perder, você tentou. Aí eu falei, mano, não posso perder, não. Tem que ganhar, mano. Vim de mó longe, mano. Não dá. Aí ele pegou e os moleques olhou e falou, mano, fica suave.
Aí fui lá, rimei, ganhei a batalha, mano. Tá, na hora que eu ganhei a batalha, ganhei, mano. Ganhei o bagulho, você acredita? Caralho, que adrenalina, mano. Eu fiquei imaginando as fases, você passando de fase, ficando cada vez mais nervoso. Nossa, eu em choque, mano. E pior que na semifinal eu enfrentei o Charumbo. E o Charumbo, quando ele colou no secreto, lá na batalha da minha quebrada, ele tinha me dado um pau de 2-0. Ele tinha me amassado. Não, o Charumbo é brabo, filho. O Charumbo é bom, mano. Sempre foi bom. Nossa, ele é rica demais, rima muito. Aí eu falei, puta, eu tô na merda, mano. Esse maluco corou de novo. Não acredito, eu vou perder, mano. Aí eu fui lá e ganhei dele na série. Aí na final eu fui lá, batalhei, ganhei também. Só que eu fiquei tão extasiado com o momento que eu saí com. Que eu fiquei como lá, trocando ideia com os moleques, tá? Bebendo vinho. E eu esqueci o horário do freitado, mano. Puta, tá ligado? Mano, que vacilo, cara. E aí, mano? Aí na hora que eu olhei no relógio, eu falei, nossa senhora, mano, tô muito atrasado. Aí eu subi com o Conselheiro Nebias correndo, mano. Correndo. Mano, papo de que eu cheguei lá, mano. Eu tava cuspindo meu pulmão já, tá ligado? E, mano, mas e aí, o busão tava lá ainda? Mano, bem na hora que eu cheguei, o busão tava saindo, mano. Aí eu bati assim na porta e falei, deixa eu subir. Eu fui lá subir, mano, saí fora. Aí a Renan falou, cadê a folha? Senão eu pode ver. Falei, tá aqui, cachorro. Caraca, mano, cê é louco, tio. Histórias de Big mano. Mike, mano. A conquista da primeira folia, velho. Fora de casa, cara. Essa aí foi relíquia demais, mano. Eu me senti o cara mais pica do mundo. Pô, e o bagulho é foda, você sem um puto no bolso. Mano, e se ficasse com fome, velho? O bagulho é mó tenebroso isso, velho. Mano, bizarro. E tinha premiação, a batalha tinha premiação? Mano, a premiação era seda, mano, tá ligado? Era seda. Puta que pariu, velho. Bigão nem fuma, cara. Tipo assim, se fumar dá fome também, cara. Mano, eu falei, caraca, o que eu vou fazer com a pá de seda? Aí deixei a seda com os moleques lá e saí fora, tá ligado? Caraca, velho. Mas, mano, e aí, parça? O que mudou de lá? Dessas histórias pro Bigão, campeão aí, mano, paulista, tá ligado, velho? Campeão paulista, em cima aí do Kant, tá ligado, mano? Naquele ano que você, cara, fez uma performance, mano, magnífica, tá ligado? Onde o Bigão batalhava, ele levava, cara. Onde o Bigão batia o pé... Aquele ano onde o Bigão batia o pé, ele levava folhinha, velho. O bichão tava como, velho? Impossível, mano. Impossível, cara. Aquele ano eu tava terrível, mano. Tava terrível demais, tá ligado? Porque é o seguinte, caraca, galera. O Bigão, ele era do Boom Bap. Aí, eu assisti uma batalha que ele não tava desenrolando no trap. Na outra semana, ele já tava muito bom no trap. Eu falei, caralho, mano, como que o cara, tipo, ficou bom, tipo, em pouco tempo, assim? Porque tem MC que não desenrola até hoje, tio. Tipo, o cara tenta no trap e não vai. O Bigão não, mano. Ele pegou a métrica do boom bap, levou pro trap e acelerou as palavras e colocava mais palavras no meio, tá ligado, velho? Eu falava, caralho, velho, o bagulho ficou foda o flow, tá ligado? Muito rápido você se desenvolveu, mano. Muito rápido. Mano, eu fico assim muito feliz de ver, tipo, pessoas como você e outras pessoas que me acompanham que veem essa evolução, tá ligado? Porque é um bagulho que, tipo, você não acredita que vai conseguir fazer tal coisa. Mas eu tenho uma metodologia da minha vida, mano, que, tipo, tanto nas batalhas, como na música, como na vida mesmo, tá ligado? Que é bem simples, mano. Ou você mastiga a necessidade, ou a necessidade te engole, tá ligado? Nossa. Então, tipo, o bagulho é mais uma parada de você se adequar ao que você precisa e sem desespero, mano. Porque muitas pessoas, elas pensam que vão, que, tipo assim, vai conseguir fazer tal coisa do dia pra noite, tá ligado? Tipo assim, pessoas que me viram começar, que me viram rimar em 2018, falam que, tipo assim, pô, você ganhou várias batalhas do dia pra noite, você ganhou estadual do dia pra noite, só que, mano, atrás disso já tinha 2 anos de correria pra caralho, tá ligado, mano? 2 anos, assim, o tempo é pouco, mas foi mil e umas histórias que me lapidaram que eu sou o cara que eu fui em 2018, tá ligado? E foi uma época que eu me interessei muito, eu me joguei de cabeça nas batalhas, porque minha mãe tinha
pra mexer um passe bom, entregado, cartão bom, de empresa. Então eu peguei e tinha, tipo, mano, ela tinha ganhado muita coisa de passagem da empresa. Então tinha papo de quase R$2.000 de passagem, tá ligado? Uhum. Então eu ia pra todas as batalhas de São Paulo, todas. As que era longe, as que era perto, mano, tinha papo de eu ir de 3 batalhas no mesmo dia, tá ligado? Ah, porra! Tem uma vez que eu fui no Sena, que era na Zona Norte, aí eu fui no Ipiranga, tá ligado? Na Linha Verde. Uhum. E depois à noite eu fui no Santa Cruz. Aí eu ganhei o Sena, ganhei o Ipiranga, e no Santa Cruz eu não fui sorteado. Tem mais lá, entendi. Porra, cara, que rotina louca, hein, velho? Só que, tipo assim, antes de qualquer coisa, antes de fazer a folhinha, eu frisava muito mais a minha evolução, tá ligado, mano? Pera aí, rapidão, tipo... Bigão, pera aí. Ô, Dani, a live não é gravada não, tá? É ao vivo. E fica tranquilo, gente. Olha lá, o Wolk tá mandando um salve. Salve, Bob. Salve, Bigão. É nóis. Salve, família. E aí, mano, continua, pai. Depois de 2018 que você foi, cara, que eu tava contigo lá no Rio de Janeiro, cara, eu senti a dor junto com você, mano. Falei, cara, aquilo ali, velho, foi um bagulho que, tipo, porra... Bigão no Nacional, velho. Bigão, tipo assim, pra galera entender, o Bigão foi pro Nacional, tá ligado? A etapa que a gente tava lá no Rio de Janeiro, ela era do Nacional, era só pra definir quem ia pra BH, mas ali tava todos os representantes de todos os estados que estavam participando do Nacional, tá ligado? Que ganharam o Paulista, ganharam os títulos estaduais, velho. Então, cara, aquele dia, cara, nossa, mano, e foi muito polêmica a parada, né, velho? O bagulho foi muito polêmico, né, mano? Foi um dia típico, né, mano? É que, tipo assim, as pessoas não entendem, eu também não entendia, porque, por exemplo, BH, o nome se chama Grande Final Nacional, porque realmente é a final do dia, tá ligado? O Nacional, ele começa desde a seletiva de rua em cada estado e vai até o palco da final de BH, tá ligado? Então, todo MC que já disputa a seletiva de rua, que disputa estadual, automaticamente ele tá disputando nacional, né, mano? Ele tá no corre do título nacional. E esse dia no Rio de Janeiro, mano, foi um dia assim que eu fiquei muito triste, assim, com um resultado, tá ligado? Mas não achando que foi justo, não, nada disso. Só fiquei triste de não ter alcançado o que eu pensei que ia conseguir, tá ligado? Mas também foi um dia que eu aprendi muito, mano. Foi um dia que eu vi que eu fui a pessoa que eu sempre frisei muito quando eu disse evolução, tá ligado? E foi um dos dias, assim, que eu mais amadureci, porque eu vi toda aquela situação que eu tava no meio, tá ligado? E eu fiquei triste de ter perdido, porém eu fiquei feliz com aquela oportunidade, tá ligado, mano? Foi a primeira vez que eu viajei pra fora do meu estado, pra ir representar o meu estado. Nossa, tá, olha que coisa linda, velho, em foda. Outro lugar, com uns MCs, assim, que eu admirava pra caralho, que eu assisti e falei, mano, caraca, esses caras é monstro. E uns MCs desconhecidos também que estavam ali, que eu... assisti a batalha e vi que tinha muito aprovado, tá ligado? E esse dia foi, mano, foi um dos dias mais marcantes da minha vida mesmo, porque quando caiu a ficha de tudo que tava acontecendo ali, foi uma coisa muito, sei lá, mano, foi um bagulho inexplicável, tá ligado? A energia tava monstra, galera, essa seletiva foi na Rocinha, tava lá Dudu, Cavati, cara, mano, muita gente, velho. Tava o Dudu, Cavati, o Nel... O Sharpie, tava o NG e o Dias. É, cara. E eu e o Jonão. É, você e o Jonão. Pô, cara, e daí, mano? E o que, que você tem pensado agora, Bigão? As batalhas, tipo, a gente viu que deu uma esfriada na cena por conta da quarentena, tá começando a aquecer novamente. Esse tempo todo você trabalhou nas músicas, cara. Como que você tem se empenhado nas letras, cara? Você tem dificuldade pra escrever ou sair muito natural? Ou você frita a mente mesmo? Essa música sua com o Zuluzão tá prestes a bater 100k, mano. Música brava, tá ligado? Que tipo, pô... Passa a maior visão, tá ligado? Sempre visão nos bagulhos. É difícil escrever, mano, letra pra passar uma visão, assim, ou você tem mais facilidade? Como que é seu processo criativo, mano? Mano, assim, logo quando eu comecei a batalhar, que eu vi que eu tava ganhando uns destaques na batalha, muita gente veio me cobrar de fazer som, tá ligado? Uhum. E só, pô, mano, solta o som. Só que literalmente eu não sabia o que escrever, mano. Não é nem que eu não sabia como escrever, eu não sabia o que escrever, tá ligado? É, questão de identidade, né, mano? É um bagulho muito foda. Isso, exatamente, tá ligado?
Eu tinha que me identificar, eu tinha que me encontrar, eu tinha que me sentir bem para escrever. E era um bagulho que eu tinha muita dificuldade de fazer. Então, muitas pessoas achavam que eu não escrevia porque eu não queria, mas não era isso, mano. É porque o meu tempo foi diferente, tá ligado? O meu tempo é diferente, o tempo de várias pessoas é diferente do meu, uhum. E vice-versa, tá ligado, mano? E as pessoas muitas vezes não entendem que, tipo, cada um tem seu tempo pra tomar a noção do bagulho e fazer o que ama. Tipo, hoje eu tenho uma facilidade maior em escrever, porque o meu aperfeiçoamento no freestyle, no decorrer de, tipo, de pegar 2019 pra cá, foi um bagulho que eu gostei muito, mano, tá ligado? Eu fui uma pessoa que eu consequentemente ganhei menos folhinha, mas eu senti que eu rimei bem mais, tá ligado? Aham. E isso foi um bagulho assim que eu falei, caraca, mano, às vezes você vê, o bagulho não tem nada a ver com o resultado, tem a ver com você se sentir bem pra você evoluir e fazer outro tipo de coisa, tá ligado? E aí eu me joguei na música, mano, fiz meu primeiro som solo lá no Chioque, tá ligado? Uhum. E era um bagulho que eu queria fazer, porque o Chioque falou pra mim, mano, você tem que fazer o bagulho que você quer fazer, tem que fazer o bagulho que você gosta de fazer, não é um bagulho que vende, não é um bagulho que vai te dar... mídia é um bagulho que você gosta de fazer, porque se você fizer o que você gosta de fazer, tem pessoas que vão gostar do que você gosta de fazer, tá ligado? Exatamente. E esse que é o caminho. E tipo, foi. E aí, mano, tipo, toda vez, toda semana eu vou lá no Chioque. E eu não escrevo em casa, tá ligado, mano? Eu bolo uma letra na hora, geralmente lá, porque eu sinto o clima do estúdio. É, da então, hora. É a vibe. Na minha cabeça, tá ligado? A vibe, exatamente. Pô, que da hora, e vira rato de estúdio, né, mano? Que aí no estúdio flui muito mais rápido, né, cara? A experiência de estúdio, sim, intimidade com o microfone. É, tô ligado, sim, eu tô vendo, eu tô acompanhando sua evolução na música também, cachorro. E o bagulho tá ficando como? Aquela de Brasília também ficou da hora, a sua e do Apolo, mano. A sua e do Apolo ficaram braba lá em Brasília. Longe do fim, sim, foi um projeto foda pra caralho, tá ligado? E nesses últimos sons aí. Principalmente esse último aí com os ilusão, foi coisa que eu não tenho evolução porque eu me senti muito mais seguro pra fazer as coisas, pra cantar, pra arriscar, pra fazer uma coisa diferente, tá ligado? Uhum. Então acho que é muito mais sobre isso, tá ligado, mano? É mais sobre o que você gosta de fazer do que você ser preso ao bagulho que você não gosta de fazer porque vai fazer te dar raiva, essas coisas, tá ligado? Não tem nada a ver, mano, tá ligado? Pô, boto muita fé nisso, cara, e... Olha o pessoal me aloprando, intimidade com o microfone, eita Bob, tem algo a confessar? Sai fora, tio! Sai fora, cara, tio! Os caras não deixam passar, mano. Não deixa, mano, que é isso, mano? Caraca, as ideias... Mas, mano, eu vejo, cara, eu tô falando da sua evolução porque, cara, é incrível mesmo, velho. Você, tipo, tá experimentando coisas novas e tá dando certo. Você, eu vejo também, eu comecei o quê, mano? Eu comecei fazendo só o que eu gostava. Que era reggae, que era boom bap, reggae e uns bagulho mais pesadão. Agora, mano, eu já tô fazendo... Sim. Hoje eu já faço trap, hoje eu faço no melody. Hoje eu desenrolo em qualquer coisa, tá ligado, mano? Tipo, pô, mano, é isso, versatilidade, tá ligado? Se conhecer. Igual, essa semana eu vi o som do eu vi o som do funkeiro junto com o Nego Drama no autotune, velho. Tá ligado? Sim, mano, nossa, velho. Quem imaginaria o funkeiro usando autotune, tá ligado, mano? Então, um bagulho que ninguém ia imaginar, tá ligado, mano? E é justamente por isso que a gente deve fazer, tá ligado? É, cara, bagulho louco, mano. E, mano, tamo cheio... Eu penso assim, mano... Pode falar. Mano, eu penso que assim, a liberdade que você vai dar pra você mesmo é o que vai definir o seu tamanho de artista, tá ligado? É um exemplo, assim, que muita gente julgou, mas, pô, mano... Sinceramente, eu sou fã desse cara e, mano... A caminhada dele, assim, tipo, o músico que ele se tornou e a inspiração que ele é, mano, tipo, é o Projota, tá ligado, mano? Muita gente, ou até mesmo o Mano Brown, tá ligado, mano, quando ele lançou o Boogie Hype, muita gente falou que, tipo, ah, o cara virou moda, tá? Mas às vezes o cara só tá cantando aquilo que ele gosta, mano, tá ligado? O cara exatamente. Um segmento de artista. Tipo, eu vi isso muito também no último álbum do MC, do Amarelo. Pô, mano, o MC tá no primeiro, nos álbuns dele, ele tava na pegada de ser, tipo, o cara que quer provar que é o melhor da rima, que rima pra caralho, o maluco é brabo, tá ligado? Uhum. Agora, tipo, o MC no Amarelo, ele tá sendo um músico, mano, tá ligado?
um cara muito bom, porém ele tá fazendo outro tipo de coisa. E a gente vê gente que, tipo, fala que isso daí é nada a ver, mano. A evolução do crioulo, né, cara? Que... A evolução do crioulo. Isso, o crioulo também, não posso deixar de citar. Então são caras assim que, mano, tipo, excepcional a ideia de, tipo, sair do underground e transformar o bagulho em outro patamar, tá ligado, mano? É sensacional, mano. Sensacional. Mas mesmo. E aí, Bigão, falando em crioulo, bora participar de uma live com o crioulo, eu e você e o Jafari? Quando? Dia 27. 27 é meu aniversário, pô. Tá afim? Bora sim, meu aniversário, você é louco, presentão. Aê, família, vou dar um presentão aí pro Big Mike, cara. Eu fui convidado pra participar de uma live com o Criolo e ele pediu pra mim levar algum MC, então eu vou levar Big Mike e Jafari pra fazer um freestyle, recitar poesia, conversar com o mestre, tá ligado, velho? Você é louco, satisfação total, mano. Eu vou estar realizando um sonho também, gente. Eu tenho o Criolo como um exemplo de vida, tá ligado? Ele que também já foi um dia apresentador de batalhas, apresentador da Rinha dos MCs, mano, que, tipo, foi um fenômeno na época e levantou muito MC de São Paulo, dos melhores, tá ligado? E, cara, o Eixe... Chegar ao nível que ele chegou depois dos 30, tá ligado, mano? Que, tipo, todo mundo acha que o cara vira um derrotado. Todo mundo acha que o artista, ele tem idade, tá ligado, mano? Que depois dos 30 o cara envelhece, ele não pode fazer as coisas darem certo. Ele mostrou o contrário, sim, mano. E foi a hora que, aí sim, a alma dele brilhou, tá ligado, mano? Então eu me espelho muito nele, tá ligado, velho? Eu acho muito foda isso, velho. Então vamos lá, então, semana que vem, Bigão. Vamos conversar isso depois. Bora. Bora que bora, pai. Isso é louco. Satisfação. Criolo também é a prova daquilo que a gente falou, né, mano? Cada um tem o seu tempo, né? Tá ligado? Exatamente. A gente via, tipo, Rashid, MC e Projota, pai, e falar, ah, o Criolo tá parado, o Criolo isso, aquilo, mas, mano, o Criolo tem um tempo dele, tipo, mano, deu a fase brilhante dele depois que ninguém achou que não ia dar mais nada, tá ligado? Exatamente. Nossa, mano, a história dele é muito, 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 do cara que realmente passou por tudo. Todo mundo desacreditava, ninguém botava mais fé, mas, tipo, a luz no fim do túnel ali, teve uma pessoa que foi lá, enxergou o talento e, cara, foi o que encaminhou mesmo o álbum dele, que foi o mais ouvido aí, né, cara, da época. Sim. Porra, mano, foi sinistro. Mano, é muito foda, esse cara aí é Manaus, você é louco. Olha lá o cabeçudinho, Tazi! O som dele com o Zulu tá muito bom aí, ó. O cara falou que seu som com o Zulu tá muito bom, o cabeçudinho. É nóis, cabeçudinho, tamo junto. Mas é isso, Bigão. Cara, tô super feliz aí com a entrevista de hoje, mano. Você passou, mano, uma visão sinistra que as pessoas que gostam de você... Agora tem mais motivos pra te admirar, tá ligado? As pessoas que tinham algum tipo de coisa contra você, depois que assistir essa entrevista que a gente vai colocar no YouTube, e elas forem assistir, elas vão falar, cara, esse cara é raça, esse cara é determinação, mano, esse cara é empenho, é autoestima, mano. E olha, cara, a mudança do seu cabelo também, cara, já tá te tornando um artista, tá ligado, mano? Já tá cabelo de artista já, velho. Porque as pessoas, Bigão, as pessoas já não te enxergam mais como MC de batalha, mano. Elas te veem como artista mesmo, velho. E se você continuasse com. E se a gente continua com o mesmo drip, com o mesmo cabelo dos moleques de batalha, as pessoas não vai querer ver a evolução. Agora sim, mano. Parece que o homem nasce duas vezes, né, mano? Uma quando ele sai de dentro da mãe e outra quando ele muda o cabelo. O homem nasce duas vezes na vida. É, mano, o bagulho é o que diga, né, cara? Eu coloquei cabelo, é o que diga. Então, fala aí, pai. É outra vida, bro. É louco. Mas, mano, máximo respeito, mano. Galera, compartilha aí, velho, quando sair no YouTube a live. Mano, de verdade, esse cara aí é exemplo de vida, mano. E, pô, só tá começando. Quantos anos você tá, Bigão? Você é novo pra caralho, velho. Você tá com quantos anos? Então, o dia da entrevista aí, vou falar em 2.1, mano. Eu tô com 2.0. Aí, ó, 20 anos nas costas aí, ladrão. De verdade, mano. Já muita vivência, que maluco de 40 anos, 50 anos, nunca passou na vida, cara, tá ligado? E nunca vai entender o que que é passar por isso, mano.
Então, velho, a gente sente a força de dentro pra fora mesmo do moleque que é coração puro, mano. Quem conhece o Bigão, velho, tá ligado? Ele e o Zuluzão, mano, daquelas pessoas que você sente prazer em abraçar, tá ligado, mano? Porque, tipo assim, são pessoas amorosas e que tem um abraço gostoso, né? Porque os bichão é forte, velho. Os bichão é foda, velho. Então, mano, fala aí. Encosta. Encosta, caralho. Mas aí... Como diria o ditado, né? Mas aí, parça, deixa um recado aí pras pessoas que estão te assistindo, pros fãs aí que ficaram do começo ao fim da live aí, mano. Você é louco, mano. Mano, primeiramente, eu gostaria muito de agradecer. Peraí, para tudo, tá doido? Para tudo. Top 5 do Bigão, velho. Nós não podemos esquecer do top 5 do Bigão, velho. Tá louco, velho. Puta. Top 5, mano. É Mas é de música ou de não, batalha? Não, de batalha, pô. Da história aí que você acha que são os 5 melhores da história. Nossa, cara, que dificuldade de colocar. Mas aí, por história. Acho que o primeiro é o Emicida, tá ligado? Aham. Uhum. Um Emicida? Em segundo, eu vou botar... Mano, assim, como exemplo de inspiração de um cara que também saiu da favela e conseguiu ganhar o maior prêmio de freestyle nacional. Eu vou falar um, tá ligado? Mas o outro também é monstro. É o Orochi e o César, tá ligado? Aham. Uhum. Vou botar o segundo Orochi, depois o César. Orochi, César. E... Coel. Coel. Sensacional. E pra fechar, mano. Difícil falar pra fechar aí, mano. Ai, caralho. Tem muito cara que eu sou fã, cara. Mas acho que um dos caras assim que eu vi também freestyle foi uma coisa assim, sensacional, foi o Cauã, mano. Cauã, caralho, bota fé. Cauã. E mano, agora pra fechar, uma menção honrosa. Tipo, uma pessoa que você acredita Missão muito. Honrosa. Uma pessoa que você acredita muito que, pô, vai ser tão lenda quanto esses caras, ou já é, mesmo em atividade, ou que você acha que um dia vai ser. Mano, em questão de freestyle, eu acho que, assim, o melhor da minha geração que eu vi rimar, assim, quando eu falo da minha geração, é entre aspas, que começou a rimar antes de mim, pá, mas é novo pra caralho, e, mano, pra mim esse cara, assim, é fora do comum que ele faz, é Dudu, mano. Tá boto muita fé. Dudu, menção honrosa aí. Dudu. Tá ligado? Concordo. Tem vários outros caras, tá ligado? Tem o Jafa, tem o Crisinho, tem Alan, tem. Tem muito, caras, tem assim, muito, mas. Sou fã pra caralho, é, eu também sou fã de todos esses caras, mas eu sei o que você tá falando. Você tá falando, tipo, de pessoas que fizeram assim. Além de ser gênios. Conquistaram coisas grandiosas, né, mano? É isso, tipo assim, velho. Porque gênios e tem Dudu, muitos, assim, mano. Né, mano? Exato. E o Dudu, mano, é um moleque que é louco, mano. O que ele faz com freestyle é um bagulho de assustar mesmo, tá ligado? Não dá pra se olhar pro moleque e falar que ele é ruim. Não tem como, mano. Ele é sensacional. E, tipo, o cara ganhou três batalhas de trio, né, mano? Foi, cara. Moleque... Porra, você foi no Face 5, mano? Mano, eu não fui, assisti os vídeos só. Cara, eu vi esse moleque rimando de madrugada, 3 horas da manhã, o Dudu, cara, rimando, velho. Sobrenatural, mano. Eu falei, cara, de onde que ele tira essas ideias? Ele parece que ele tá fazendo letra, né, mano? Não tem visto de linguagem. Sim, mano. Exatamente, tipo, é um bagulho que eu mais aprecio na rima, mano. É um bagulho que eu vi em caras igual o Crisinho, um bagulho que eu vi em caras, tipo, igual o Zen, tá ligado? Um bagulho que eu vi em caras igual... O Murica, mano, parece música, tá ligado? Sim. É outra coisa, mano. Então, tipo, eu tentei muito, tipo, de 2019 a 2020. Esse foi meu foco, tá ligado? Mano, eu vou cortar meus vícios de linguagem. Eu vou apanhar pra caralho nas batalhas até conseguir. Porque eu vou travar, eu vou errar, mas eu vou cortar, mano. E, tipo, desse ano pra 2019, eu vi muita diferença em mim, tá ligado, mano? Sim. Caraca, vício de linguagem é a parada mais difícil de cortar, mano. Muito, mano, é muito difícil. Tá ligado é o mais só que, assim, difícil. Só que, tipo, eu acho que a maioria dos MCs, tá ligado? Não cortam também porque nem tentam, tá ligado, mano? Uhum. Esses MCs ficam presos na zona de conforto e, tipo, não tenta fazer um bagulho diferente. Tem gente que tenta e consegue, tem gente que tenta, é mais difícil, mas consegue.
Porque você tentando, você consegue, tá ligado? Só que tem muitos exercícios que não tem isso, mano. Você não vai conseguir o bagulho, tá ligado? É, meu amigo, mas só consegue chegar no destaque aqueles que treinam, cara. Igual os caras que do basquete, fi. Meu pai foi jogador de basquete, mano. Ele era o mais baixinho do time, mas ele era armador, tá ligado? É mesmo? É, ele, sim, sim. Ele ganhou a vida no basquete, meu pai, tá ligado? Então ele falava que, tipo, ele repetiu 2 anos na escola que ele ficava treinando na quadra sozinho, mano. Tá ligado? Sim, e, mano. E as pessoas querem começar. E as pessoas querem começar a treinar sexta? De longe pra perto, tá ligado? Elas querem, vou começar a treinar a cesta de 3 pra depois começar a acertar as de 2. Não, mano, você tem que começar debaixo da cesta, mano. Do mais fácil pro mais difícil, tá ligado? Ele, mano, é um bagulho muito louco o bagulho. Exato. Então é tipo treinamento que vai te aperfeiçoar, mano. É isso mesmo, Bigão. Falou tudo, sim, mano. Sim, mano. E é um bagulho assim. É a tatuagem da inflamada, ela tá meio marcada. Não sei se dá pra ver, tá ligado? Dá sim. Mas tipo isso. Esse bagulho que eu tatuei aqui no Mama Mentality, né, pra quem não sabe, é do Kobe Bryant, tá ligado? Kobe Bryant foi um dos maiores da história do basquete. Tipo, ali, esse ano passado, num acidente de helicóptero, né, mano? Tanto é que foi um bagulho muito marcante pra mim também, porque o cara é uma inspiração na vida, né, mano? Tipo, o cara, ele se dedicava ao triplo do que qualquer outra pessoa se dedicou, e ele fez história, uma história gigante, tá ligado? E é a prova que, tipo, o esforço é a base da superação, tá ligado? E eu tatuei esse bagulho, que é o bagulho que eu quero levar pra vida toda. Caraca, mano, aí, pegou a visão, galera. Procurem saber quem foi Kobe Bryant também, tá? A história de vida dele. O Lucão tem uns livros aqui de uns treinadores de basquete também, que conseguiu ganhar muitos títulos com Lakers, com Bulls também. Isso é louco, mano. É várias histórias de superação de pessoas que são mestres naquilo que fazem. E você é um mestre naquilo que você faz, irmão. O pessoal sente muito orgulho de você aí. Vamos finalizar a nossa entrevista. Gostaria de pedir pra você deixar um salve pra galera aí, mano, que tá assistindo. Salve pra galera que assistiu, que acompanhou aí, tá ligado? Salve especial pro meu brother do Quarteto Fantástico, minha patroa, e eu também, a Bolo, tá ligado? E salve aí pra vocês que me acompanham, que vem essa cultura linda que é o hip hop, tá ligado? Que vem essa evolução que as batalhas estão tendo. Muito obrigado de coração, gente, pra todos vocês, tá ligado? Valeu demais, Bigão. Sem palavras, irmão. Hoje você mostrou. Hoje você mostrou um outro lado que eu não conhecia do Big Mike, mano. Que, tipo, porra, mano, só alimentou mais meu coração aqui, velho, pra te admirar mais ainda, tá ligado, mano? Porque. É. Tudo que você falou pra mim, tá ligado? Eu me enxerguei em situações parecidas em certos momentos da minha vida, tá ligado, mano? De solidão mesmo. Porra. De que é você por você. E longe da família, longe de todo mundo, cara. E você fez isso muito mais cedo do que eu, tá ligado? Você viveu algo que eu vivi, só que muito mais cedo. Você era uma criança, tá ligado, velho? Então, cara, máximo respeito, irmão. A vida vai te retribuir muito, mano. Espero estar sempre do seu lado aí, brindando as suas vitórias, moleque. Você é merecedor, tio. Brabo dos brabos, velho. Satisfação mesmo, tio. Amém, mano. Satisfação total. Mano, muito obrigado a vocês que fazem esse movimento aí, tá ligado? Que o GZ, o Lucão, todos os organizadores de batalha. Mano, são pessoas que sempre vão ter minha admiração por estar ali, ter nervos de aço, tá ligado? E tem que ter defesa no corte pra agir em certos momentos da vida. E vocês são pessoas assim, mano, além de pessoas que eu vejo num ambiente de música, de trabalho, eu vejo também como amigos, tá ligado? Com certeza. Também, mano, falar pra quem tá do outro lado, né, que tem esse tipo de vivência, mano. É, o bagulho é a fase dura que vai te deixar lapidado, tá ligado, mano? Então a dificuldade ela é o bagulho que todo mundo vai passar um momento da vida, alguns mais que outros, tá ligado? E nem sempre ela é justa, mano. Porém, é um bagulho que você tem que levar pra frente, mano. E principalmente você que é pobre, que é de favela, que é preta, mano. É disso daqui que foi dado pra gente, tá ligado? Ninguém escolheu, mas eu creio que a gente foi abençoado por ter, tá ligado, mano? E hoje em dia a gente tá aí lutando pelos nossos espaços, querendo a nossa voz, assim como as minas também, como a comunidade LGBT tá nesse corre todo. Todo mundo tem que ter espaço de fala, tá ligado, mano?
E você usar o seu espaço de fala com mais inteligência do que com violência é o que vai te diferenciar de muitos, mano. Então, pega toda essa dificuldade, joga ela pra cima de você e carrega a resposta, tá ligado, mano? Que quando você chegar no fim, eu não cheguei no fim ainda, tá ligado, mano? E eu tô ansioso pra chegar pra ver o que tem lá, mas até chegar lá, eu quero ajudar muitas pessoas a chegar no fim também, tá ligado, mano? É isso, guerreiro. Essa é a visão do Big Mike pra você que tá aí, pra eu que tô aqui, tá ligado? Pra seguir firme e forte na caminhada, mano. O bagulho nunca vai ser fácil, tá ligado? Ainda mais nessa situação que todo mundo tá passando, velho. O mundo tá de ponta cabeça. Tá vindo friaca por aí. Muitas pessoas aí vão sofrer no frio, mano. Tipo, o espírito de caridade nunca pode deixar de morrer. E o rap é isso, tá ligado, irmão? Isso que você falou é visão, mano. Exatamente. Nos anos 90, mano. Tipo, no começo do rap, o rap não tinha essa liberdade de abraçar os movimentos de luta, tá ligado, mano? A luta era praticamente... luta praticamente estava unificada, mano, mas você não via as bichas rimando, você não via os gays rimando, você não via as mona, você não via, tipo, esse pessoal que hoje a gente vê e se orgulha de fazer parte do movimento, tá ligado? De falar assim, caralho, mano, olha que da hora, olha como ele se sente livre junto com a gente aqui, tá ligado? Aqui ele pode ser quem ele é, mano. É um bagulho muito forte, velho. Então, mano, se você... Sim, mano, é outra coisa. Se você tem alguma coisa que você precisa soltar pra vida, mano, ouve rap, mano, ouve aqueles que te tranquilizam, que, tipo, tira aquela ansiedade negativa, mano. Porque tem ansiedade gostosa e tem ansiedade ruim, mano. Aquela ansiedade depressiva, mano. Ouve um rap que te acalme, tá ligado? Essa é a visão, mano. Tá ligado, velho? Aí, mano. E é isso, irmão. Boa noite pra nós. Vamos partir pro sorteio da BDA Digital. Então semana que vem tá combinado. Vamos marcando aí. Eu vou colocar você no grupo lá, tá, mano? Do que tá rolando já no WhatsApp. E a gente vai desenrolando, fechou? Demorou, papai. É nóis. Valeu, guerreiro. Tamo juntão, pô. Valeu. Tamo juntão. Esse foi Big Mike, mano. Que orgulho de fazer essa entrevista, cara. Por isso que eu falo, mano, quarta-feira, cara, é onde eu consigo sentir um pouco mais da energia da pessoa, mano. Saber o caminho que ela trilhou pra chegar onde chegou. E saber, mano, que nada é fácil, tá ligado, mano? É muito difícil, mano, você ver pessoas aqui na BDA que são campeões de verdade, que teve o caminho facilitado, mano. Não existe um campeão. Não existe, galera, ouve isso. Não existe um campeão que realmente não lutou demais pra conquistar aquilo, tá ligado? Não existe nada fácil, mano. Pelo menos na história da Batalha da Aldeia, ninguém ganhou com facilidade, tá ligado? Ninguém, mano. Então vamos pra cima! Elas vêm com a camisa da Gucci, tira, curte, gira. Uns produtos ilegal que parece mentira. Cê meu na mira, 10k na mala. Peça no forro da mobília, cuidado que fala. Eu deixei uma na sala, duas na bala. Fudendo slow, double cup, Marsala. Amo seu flow, é o que ela mais fala. Chamou no bro, oh, calma.